parecer. Versículo 5. Então veio a minha palavra do Senhor: não poderei eu fazer de vós como fez este oleiro, ó casa de Israel. Presta atenção nisso aqui, diz o Senhor, presta atenção. Eis que, como o barro, não é como o vaso, é como o barro, não é como o vaso, é como o barro. Não é como o barro, é como o barro, não é como o vaso, é como o barro. Não é como o vaso, é como o barro. Não é como o vaso, é como o barro. Assim sois vós, nas minhas mãos, ó casa de Israel. Glória a Deus. Olhe pra cá, por favor, olhe pra cá, por favor. Não é como um vaso na mão do oleiro, é como o barro. Será que você consegue identificar uma diferença aqui? Não é como um vaso na mão do oleiro, é como o barro. Não é como um vaso, é como o barro. Eu estou repetindo porque você precisa captar isso aqui. Não é como um vaso na mão do oleiro, é como o barro. É como ver. Repita a minha pergunta. Você nesta noite é vaso ou barro? Glória a Deus. Você é vaso ou barro? Pergunta ao seu irmão aí, por favor. Você é vaso ou barro? Olha aí. Aleluia, meu Deus. Glória a Deus. Queridos irmãos, estamos diante de um texto muito conhecido, de uma simplicidade sem tamanho. E se você for parar para analisar diante das grandes mensagens que nós escutamos, não é um texto sofisticado, é um texto simples, mas de um valor muito grande. Você se ouve falar sobre muitas profissões. O adolescente, o jovem, quando ele ingressa na faculdade, Henrique, o sonho dele é ser médico, ele estuda a medicina. O sonho dele é ser advogado, ele estuda a advocacia. Entre outros, como antropologia, ele de repente, pastor Jorge, quer ser um desembargador, então ele vai estudar para que isso venha a acontecer. Mas existe uma profissão que ninguém se fala, ninguém ouve falar. Que profissão é essa? Oleiro. Você não ouve um jovem crescer e dizer que ele quer ser um oleiro? Parece até que não existe na nossa sociedade essa profissão. O que é que o oleiro faz? O que é que o oleiro trabalha? Glória a Deus! Glória a Deus! O oleiro, ele pega algo que não é e faz ser. Ele pega algo que não tem valor e dá valor. Ele pega algo que a sociedade não presta e faz prestar. A matéria-prima que o oleiro trabalha é o barro. Entretanto, querido, a arqueologia, estudando acerca dessa matéria, glória a Deus! Glória a Deus! A arqueologia concluiu que existe aproximadamente 200 tipos de barro, sendo que apenas 8 tipos deles servem para a confecção de vasos. Existe um lugar chamado barreiro. O oleiro, quando ele quer ornamentar um vaso, ele se desloca e vai nesse lugar chamado barreiro. Lá ele começa o primeiro processo, que é a escolha do vaso. Não entendi. A escolha do barro. Ele chega no barreiro, existem vários tipos de barro, e ele escolhe aquele barro que ele
ele vai levar para a sua olaria para começar a confeccionar o vaso. E eu louvo a Deus porque ele me escolheu. Tem alguém aqui que ele tinha um barro melhor para ele escolher, mas ele escolheu a mim. Tinha um barro com melhor qualidade para ele escolher, mas ele escolheu você. Ele escolheu a você. E isso por si só já é interessante. E Deus começa a confabular com Jeremias. E ele disse para o profeta Jeremias: levanta-te e desce a casa do oleiro. Se você for parar para analisar, essas duas palavras não combinam entre si. Levantar e descer. Por que, pregador? Porque quem levanta não desce. Quem levanta cresce. Quem levanta sobe. Quem levanta conquista. Quem levanta ganha. Quem levanta é premiado. E quem desce perde, é humilhado, está em declínio. Ora, logo percebamos que essas duas palavras não se combinam. O que é que Deus está falando para Jeremias? Deus está falando geograficamente, dizendo para Jeremias: Jeremias, levanta-te e desce a casa do oleiro. Isso aqui é geografia. Para ele chegar à casa do oleiro, ele teria que descer. Glória a Deus. Glória a Deus. Só que Deus só falou isso para o profeta. Glória a Deus. E Deus ficou em silêncio. E agora quem está falando é Jeremias. E eu desci. E eis que o oleiro estava trabalhando sobre as rodas. Só que o vaso que ele estava confeccionando caiu na mão do oleiro. Glória a Deus. Glória a Deus. O vaso caiu na mão do oleiro. Quem está me ouvindo de cabeça? Glória. Aí eu preciso mostrar. Aí vai doer logo. Então, o vaso, isso é Jeremias falando. O vaso caiu e quebrou na mão de quem? Oleiro. Permita-me outra pergunta. Onde é que está a falha? No vaso ou no oleiro? Tem gente que diz que esse oleiro aqui não tem falha. Eu vou lhe provar que esse oleiro aqui falhou. Porque o processo de ir até o barreiro para escolher o vaso não é no barro, é o oleiro que escolhe o barro. Caiu e quebrou-se na mão do oleiro. Caiu e quebrou na mão do oleiro. E Jeremias, narrando a experiência dele, diz que o oleiro tornou a fazer outro vaso. Aí, quando Jeremias está falando, o oleiro está se levantando para pegar o barro que tinha caído das suas mãos. Aí Deus toma a palavra e diz: Jeremias, não poderei eu fazer de vós como fez este oleiro? Jeremias, assim pois, Jeremias, não é como um vaso na mão do oleiro, é como um barro na mão do oleiro. Porque se Deus dissesse que era como vaso na mão do oleiro, Deus estava dizendo para si que vaso na mão dele quebra. E vaso na mão de Deus não quebra. Glória a Deus. Eu quero abrir um parênteses aqui e dizer que esse oleiro é um homem terreno. Esse oleiro não é celestial, ele é um homem que está confeccionando um vaso, o vaso caiu das suas mãos. Eu quero ver você cair na mão de Deus. Eu quero ver o vaso na mão de Deus cair. Glória a Deus. Se estiver na mão do oleiro daqui de baixo até cai, mas na mão do oleiro lá de cima não cai. Glória a Deus. É por isso que querem te destruir e não conseguem.
passar pelo menos por 6 processos até chegar a ser vaso. Porque tem gente que pensa que porque está na olaria é vaso. Você não é vaso porque você está na olaria. A olaria é apenas parte do processo. Tem gente que pensa que porque está dentro da olaria já é vaso, não é? O vaso só é vaso quando ele é confeccionado depois de passar por muitos processos. E o primeiro processo que eu quero pregar nesta noite é o processo de escolha. Deus escolheu você. Barro! Que tinha um barro melhor para ele escolher, mas ele escolheu você. Barro que estava na prostituição, ele escolheu você. Barro que estava nas drogas, ele escolheu você. Barro que estava na criminalidade, ele escolheu você. Barro que não prestava para a família, ele escolheu você. Barro que ninguém valorizava, ele escolheu você. Tu és barro escolhido. E esse processo nós já passamos. E estamos agora dentro da olaria. E o segundo processo é o processo de curtimento do vaso. E o que é isso, pregador? É um tempo na vida do vaso, do barro, que o oleiro pega o barro, olhe pra cá pra você entender. Que o oleiro pega o barro e ele coloca no canto. Ele isola o barro. Ele deixa lá o barro sozinho. Sabe aquela fase na vida que ninguém te percebe? Sabe aquela fase na vida que o pastor não te percebe? Não é porque ele não quer, não. É a fase de curtimento do barro. É a fase que o barro está só. A mãe não percebe que ela está só. O pai não percebe que ele está só. Mas ele está só porque é o processo. Olha pra cá, irmão. Deixa os irmãos aí agilizarem o som, pelo amor de Deus. Glória a Deus. Glória lá. Glória a Deus. Deixa os irmãos agilizarem o som. Aí fora não tem ninguém me ouvindo, não. Ninguém te percebe, ninguém te compreende, ninguém te valoriza. É o processo doloroso, é o processo de curtimento do vaso. O vaso precisa ficar de molho. E o pior é que ficar de molho dói, porque ninguém quer ficar isolado. Nós somos seres sociáveis, precisamos de amigos, precisamos de alguém para compartilharmos a nossa vida. Ninguém quer se sentir sozinho na vida, porque pensa em algo que ninguém está acostumado, é tua rejeição. Esse processo de curtimento do vaso, nós temos que aprender a passar. Terceiro processo que o barro passa é o do amassamento. Olha pra cá. É o processo do amassamento. O oleiro pega o barro e ele começa a amassar o barro. Glória a Deus. A bater no barro. Tem gente que pensa que está na igreja e que é o pastor que está batendo, não é o oleiro. Que é o irmão que está batendo, não é o oleiro que está batendo no barro. Se quer ser vaso, só vai ser depois de passar pelo processo. Porque enquanto não passar pelo processo, não é vaso. Glória a Deus. Querem unção, mas não querem processo. Querem poder, mas não querem processo. Querem milagre, mas não querem processo. Nesta noite tem o oleiro aqui e ele vai fazer o processo. Glória a Deus. Abando você, capa poeira.
processo do amassamento é um processo que dói. Sabe por quê? Porque o oleiro pega o barro e pisa no barro. Você já foi pisado por alguém? Dói. Você já foi pisada por alguém? Dói. Mas tem que passar por esse processo. E sabe o que é mais interessante? É que o oleiro é o único que está perto do barro. Aquele que te pisa que está perto de você. E é isso que mais dói. O que mais incomoda é que não é de fora que pisa. Quem pisa é quem está dentro. Quem pisa é quem está com você. Quem pisa é quem anda com você. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Mas você só vai ser vaso se alguém pisar em você. Enquanto não ser pisada, não é vaso. Enquanto não ser pisado, não é vaso. Enquanto não ser humilhado, não é vaso. Glória a Deus. Existe um processo chamado processo da mistura. O oleiro pega o barro e mistura com água. Por quê? Porque o barro ele tem que ter ligamento. O barro tem que ter ligamento. Senão ele se torna um vaso frágil. Sabe por que muita gente quebra fácil? Porque não tem ligamento. Não passou pelo processo. Tem gente que está pulando etapas da vida. Mocidade não pula etapas da vida. Jovens não pulam etapas da vida. Porque se tem uma coisa que nós não conseguimos recuperar é o tempo perdido. E tem muita gente perdendo tempo. Tem muita gente perdendo tempo congregando em determinados lugares. Tem muita gente perdendo tempo trabalhando em determinados lugares. Tem muita gente perdendo tempo convivendo com pessoas que não é para conviver. Eu vou entregar. Glória a Deus. E Deus me trouxe aqui para te dizer uma coisa: não vai recuperar o tempo perdido. Porque tempo perdido não recupera. Aprendemos a concordar com o tempo que perdemos. Aprendemos a conviver com o tempo que perdemos. Mas não recupera. Levante a mão. Glória a Deus. Levante a mão. Eu quero profetizar só para você que percebe que você está perdendo tempo em alguma área. Mas que hoje você entrou aqui e você está deixando o oleiro te montar. Você está deixando o oleiro te pisar. Você está deixando o oleiro te amassar. Porque nesse processo ele tira o que não presta. Nesse processo ele tira a impureza. Ele tira a poeira. Ele tira resíduos que não vai prestar. Levante a mão. Porque eu quero profetizar que a partir de hoje você não vai perder mais tempo. Eu profetizo que a partir de hoje tem um novo tempo para você. Não vai perder mais tempo. O oleiro está trabalhando. Glória a Deus. Baixa a mão. Eu estou percebendo que a roda está rodando aqui. Eu estou percebendo que a roda do Senhor está rodando aqui, meu pastor. Se prepara, barro, porque Deus vai fazer. Faz o novo aqui. Se prepara, barro. Olha Deus já pegando massa e amassando aí, ó. Olha Deus já pegando pra mim e amassando aí, ó. Olha Deus já tratando aí, ó. Olha pra não nem capada na ceia. Olha assim, nem capada na ceia. Deus está trabalhando no barro. Glória a Deus. Existe um processo. E esse processo é o processo em que o oleiro ele pega o barro. Olha pra cá, por favor. Porque embora existam pessoas que passam por vários processos aqui dentro, é humilhado, bateram,
pisaram, amassaram, caluniaram. Olhe pra cá, mas ainda assim não é fácil. Não é fácil. Por que não é fácil? Porque existe um processo em que o oleiro começa a moldar o vaso. A roda está rodando. E olhe pra cá que eu quero que você olhe pra cá. Eu sei que a aparência não ajuda, nunca vai ajudar. Só milagre, eu teria que nascer de novo. E eu não sou Nicodemos. Olha pra cá. Glória a Deus. Glória a Deus. Existe um processo em que o oleiro está trabalhando sobre a roda. Você já percebeu que tem pessoas que andam em círculo? E quem anda em círculo não vai para o caminho? Você já percebeu isso? Olhe pra cá. A roda do oleiro está girando. O barro já passou por vários processos, Paloma. Só que o oleiro agora pega o barro e coloca na roda. Só que a roda está girando, Marcos. A roda continua girando e o barro está no meio da roda. A roda gira e ele ainda é barro. A roda está girando e ele ainda é barro. Não, está girando, ainda é barro. O tempo está andando e você ainda é barro. O tempo da paixão e você ainda é barro. E o que é que eu faço para ser barro, pregador? Eu vou lhe dizer. Glória a Deus. Sabe por quê? Porque a roda da vida está girando e não está te levando para o lugar que você de fato quer. A roda da vida está girando, mas o lugar que você se encontra é lugar de vergonha, é lugar de humilhação, é lugar de dor, é lugar de desprezo. A roda da vida está até girando, mas o lugar que você se encontra é o lugar onde tem gente zombando de você. A roda está girando, mas aonde você está, alguém está escarnecendo de você. A roda está girando. Glória a Deus. A roda está girando, mas para onde você está indo para o fracasso. A roda está girando, mas o lugar onde você se encontra é o lugar que nada dá certo. A roda está girando, mas as portas continuam fechadas. A roda está girando, mas o casamento ainda não veio. A roda está girando e a situação financeira não muda. A roda está girando. Mas Glória a Deus. a roda está girando, mas a perda continua. A roda está girando, mas as noites mal dormidas continuam. Mas eu quero mudar isso, pregador. Levante a mão quem quer. Glória a Deus. Glória a Deus. Olha pra cá agora. Olha pra cá. A roda está girando. E o vaso só começa a ser vaso quando o oleiro coloca a mão. Glória a Deus. A roda está girando. E o vaso só
continua sendo barro. Quantos nós sabemos que o barro ele não tem valor nenhum? Sim ou não? Sim ou não? Sim. Sim ou não? Sim. O barro por si só, ele não presta. Não tem valor. E eu não sei porque tem umas pessoas que querem ser vaso de ouro. Pra onde? Porque a matéria-prima que eu olhei no trabalho é barro. Mas existe vaso de ouro? Não existe. Paulo disse que numa grande casa existe todo tipo de vaso. Pega aí, olha pra cá. Não é na olaria que existe vários tipos de vaso. É numa casa. É numa casa qualquer. É numa casa que só Deus é que sabe quem é o dono. Glória a Deus. Aí fica um monte de gente cheio no midoque, querendo ser vaso de ouro. Toma vergonha na cara porque a honra e a glória ele não divide com ninguém. A glória é dele, você vai ter o poder é dele, tu vai pra ele, glorificar ele, exaltar ele que manda, ele que existe. E o vaso só começa a ser vaso quando ele toca. Para com isso, irmão. Desculpa, mas eu vou falar algo aqui. Olha pra cá aí, eu vou falar uma coisa aqui de Deus. E eu vou falar pra essa cidade porque eu moro aqui. Aleluia. Aqui em Cachoeira tem uns pastores que ficam de mal com outros pastores. Verdade. Um infeliz desse bateu medo com a Quicel. Tem pastores aqui em Cachoeira que confundem a coisa. Se eu congrego aqui no Jair, ele não me leva para pregar lá porque eu congrego no Jair. Esse infeliz está pensando o quê da obra de Deus? É um infeliz da vida. E tem gente que quer ser ensinado por esses homens. Pastores aqui em Cachoeira que fica de mal com ovelha. É falta de vergonha e de respeito com essa palavra aqui, ó. Porque o pastor que se preza não fica dentro ovelha, não. Pastor que se preza, ele cuida da ovelha, ele trata a ovelha. Até a última vez, mas eu vou entregar tudo. Uma vez uma ovelha chegou pra mim e falou assim: irmão Jofferson, sabe por que eu não saio daqui da igreja do pastor Jailton? Porque ele tem um jeito de cuidar. Glória a Deus. Glória a Deus. Vamos colocar um binóculo para ver se eu acho esse tal de pastor Jailton. Porque aqui em Cachoeira tá difícil o pastor de cuidar. Aqui em Cachoeira tem pastor de igreja, tem pastor de mata, mas Deus vai levantar. Deus vai levantar pastores ali que cuidam da ovelha, que trata a ovelha, porque a ovelha é feita para ser cuidada. Tem ovelha ferida, tem ovelha precisando de trato, de cuidado, de banho. Aí fica um monte de homens que se dizem ser pastores de mal de ovelha, falando de ovelha. Não abre a igreja dele para determinada ovelha pregar, para cantar. Ainda diz assim: na minha igreja, fulano não prega. Na minha igreja, fulano não toca. Na minha igreja, fulano não tem oportunidade. Primeiro, ele não tem igreja nenhuma. E se continuar nessa pegada, vai pro inferno. Glória a Deus. Glória a Deus. Eu respeito toda a autoridade constituída por Deus. Mas se existe alguma autoridade que é constituída por Deus e estiver fora dessa autoridade aqui, não vá. Não vá. Sabe por quê? Jesus ensinou que se ele tem 99, se uma se vai, ele deixa as 99 e vai em busca de uma. Mas aqui não, tem um bocado sem vergonha que uma se vai. Ele fala: se quiser ir, vá também, mas não sai para ir atrás daquela outra que vai. Desculpa,
mas isso não é pastor. Olha, quem me conhece sabe que eu não sou de bajular ninguém. E se tem alguém no evangelho que eu não sou de bajular mesmo, é pastor. Por quê? Porque eu sou ovelha. Eu preciso de cuidado. Glória a Deus. Eu preciso de cuidado. Eu preciso de um pastor que me ensine. Eu preciso de um pastor que me ensine para os jovens. Não é por aqui. Olha pra cá, olha pra cá, olha pra cá. Desculpa, pastor, mas eu tenho que entregar isso aqui. Aqui tem pastor que fica de camarote vendo a ovelha cair no buraco para depois ter um motivo para falar. Verdade. Isso é pastor, é? Pega ele aí, Jeová. Porque até onde eu sei nós somos ovelha. E o pastor ele tem que conduzir. Eu não congrego aqui não, mas você que congrega aqui eu quero te parabenizar. Porque independente do que dizem, do que falam, do que pregam aí fora, vocês têm um pastor. Glória a Deus. Vocês têm. E vocês podem aprender. Estão falando mal dele aí fora? Deixa falar. Vocês aqui dentro têm pastor. Glória a Deus. Aleluia. Obrigado, Jesus. E Jesus não trabalha com quem está lá fora. Jesus trabalha com quem está dentro. É verdade. Eu preciso provar isso pra mim. Eu vou provar. Jesus chega a uma cidade chamada Cesareia de Filipe. E essa cidade recebe este nome porque Filipe edificou a cidade. E Jesus queria edificar uma igreja. Jesus queria fundar uma igreja. E ele começa a conversar com seus discípulos. E na conversa com o discípulo ele começou a interrogar: o que dizem os homens ser o filho do homem? Olhe para cá. Eu não vou cansar vocês não, mas olhe para cá. Os discípulos começaram a responder. E os disse para Jesus: estão dizendo aí que o Senhor é João Batista.